No início dos anos 60, na cidade de Glasgow, na Escócia, vários programas de habitação garantiram moradia para pessoas de baixa renda. Porém, os locais normalmente possuíam uma condição muito precária, e por isso os habitantes dessas áreas começaram a depender cada vez mais de comerciantes que circulavam pelos bairros mais pobres de Van. Estes entregadores vendiam desde comida, produtos de limpeza, jornais até sorvetes, entre outros itens. Com a popularização rápida desse tipo de negócio, mais e mais vans surgiam e os traficantes de Glasgow viram ali uma oportunidade de expandir seus negócios de maneira discreta, sem gerar a desconfiança da polícia ou de órgãos de fiscalização. O esquema envolvia vans de sorvete. Os criminosos aliciavam motoristas e vendedores e, por vezes, até mesmo compravam seus próprios caminhões de sorvete. Em poucos anos, essa atividade ilegal se tornou um negócio extremamente lucrativo, o que iniciou uma guerra entre grupos rivais de traficantes. Então, os motoristas passaram a andar armados e vans de sorvete eram apedrejadas quando entravam em território inimigo. Em fevereiro de 1984, a situação das vans de sorvete tinha saído do controle e um caso específico se tornou o início do fim deste negócio ilegal. Andrew Doyle, de então 18 anos, também conhecido na comunidade como Fat Boy, dirigia a van de sorvete da empresa Marquette e não aceitou a intimidação das gangues para usar seu veículo para o tráfico. Andrew apenas queria fazer seu trabalho e vender o sorvete. Mas obviamente que isso não iria acabar bem. Com as tensões entre as gangues no auge, Andrew foi surpreendido durante a sua rota com vários tiros de alguém não identificado. Ele acelerou e conseguiu fugir do local ileso, mas não percebeu que estava sendo seguido e foi para casa. Por volta das 2 da madrugada do dia 16 de abril de 1984, o apartamento da família Doyle foi atacado por uma bomba de gasolina que incendiou rapidamente todo o local. Das 9 pessoas da família que estavam dormindo no momento do ataque, apenas 3 sobreviveram, e entre as vítimas estava Andrew Doyle. A polícia começou a ser pressionada ao extremo para resolver o caso. Mas não havia evidências forenses que apontassem um culpado, e como havia várias gangues atuando naquela época, era muito difícil saber qual delas tinha feito o ataque, e também era difícil saber qual integrante da gangue teria o executado. Os detetives então se apegaram à única pista que tinham, uma declaração do motorista de van de sorvete William Love, que disse que ouviu Joe Steele e Thomas Campbell planejarem o ataque. Na casa de Thomas, ainda encontraram um mapa com um X indicando a casa da família Doyle. Então, baseado apenas nisso, Thomas e Joey foram julgados e condenados à prisão perpétua. Apesar da condenação, Joey e Thomas sempre juraram inocência, até que em 2001, o mesmo William Love alterou seu depoimento inicial, dado lá em 1984, dizendo que, na verdade, ele havia mentido. Devido a isso, e também ao fato de que as evidências da condenação de Thomas e Joey eram extremamente frágeis, a dupla foi libertada. 9 anos depois, em 2010, Gary Moore, que fazia parte das gangues na década de 80, confessou que havia sido executor do ataque ao apartamento da família Doyle, mas infelizmente ele fez essa confissão pouco antes de perder a vida, por isso nem chegou a ser preso ou julgado. Em 2019, Joey disse que o mandante do ataque havia sido Tang McGraw, um dos chefes do crime em Glasgow na década de 80. Essa referência do caminhão de sorvete usada por criminosos já apareceu em diversos filmes e seriados, e agora você já sabe de onde veio essa inspiração. Mas e você, conhecia essa história? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em Seja Membro, e me siga lá no Instagram.